E aí galera, Tubarão na área, trazendo pra vocês hoje mais uma vez vídeo de Last Day. Galera, o vídeo de hoje é um bug que tá acontecendo lá no bunker. Valeu galera, então eu vou estar fazendo o seguinte: antes de eu mostrar o bug aqui pra vocês, que eu baixei o vídeo da internet aí, tá rolando direto no Facebook, eu achei interessante trazer pra vocês. É aquele zumbi lá, verde lá, que vem um montão no setor lá, tudo de uma vez lá, que você perde muita arma pra matar eles, arma e alimento. Agora tem um bug muito louco que vocês vão conseguir destruir eles somente com a sua arma de lança. Essa arminha aqui, ó, galera, ó. Essa arma aqui, deixa eu colocar ela aqui no lugar que vocês vão ficar louco. E eu já tô me preparando pra depois que eu mostrar esse bug pra vocês, eu vou invadir lá a pedreira nível 3 pra ver se a gente consegue buscar bauxita lá pra poder fazer esse alumíniozinho aqui, galera, ó, ó. Vamos jogar aqui, ó. Já tô com 15 alumínio ali, beleza. Vou colocar logo o bichinho pra invadir lá. Mas eu vou trocar aqui, né, galera? Não dá pra ir com essa lança, não. Vou trocar logo aqui. Então dá pra vocês irem com o facão, que é mais barato do que essas que eu tô indo aqui. Mas vamos que vamos. Vou, enquanto tá indo lá pra pedreira, eu vou mostrar pra vocês o bug. Antes, galera, eu gostaria de pedir muitos likes nesse vídeo. Muitos likes mesmo. Valeu, eu sei que você consegue. Você que não é inscrito, se inscreve no canal, dá essa moral aí. Valeu, galera? Conto muito com o apoio de vocês, e vamos lá, vamos com tudo, galera, vamos com tudo, ver como funciona esse bug aqui. Então, galera, tá vendo aí, ó, tá rolando na tela ali, ele invade aquele setor ali, onde tem um montão de zumbi daqueles verdinhos, e ele começa a meter o pé. Repara que ele tá com a lança na mão, ó, deu umas travadinhas ali, é do próprio vídeo, desculpa a qualidade aí, foi a melhor que eu consegui pegar pra vocês, mas olha lá, ele tá tomando as porradinhas ali, mas ele tá com bastante alimento, aquelas paradinhas, tira 10 de vida, ele vai comendo a aquela cenourinha lá, agora ele consegue meter o pé. E olha isso, galera, vai reparando, vai se ligando no mapa. Tem outros meios de você chegar ali sem tomar porrada, mas o que eu consegui trazer pra vocês, ó, ele entra ali e fica ali atrás do caixote. Agora ele se alimentou ali bem ali, top demais mesmo, muito top, cara. Olha isso, você vai zerar todo mundo ali com esse bugzinho louco aí. show de bola, eu curti demais essa ideia aí, mas tem que fazer o teste pra ver se funciona, né, galera? Eu vou fazer um teste mais tarde, que eu vou invadir o bunker ali. E vamos que esse setor aqui, se eu não me engano, é o segundo andar, galera. Eu acho que é no segundo andar ali. Deixa no comentário aí qual é o andar que vocês acham ali. Olha isso, o bichinho fica pra lá e pra cá só tomando uma porradinha, tomando 10 de dano ali. Porque aquela arma dele ali, a lança, somente tira isso. E é muito fácil. Se você tiver com outra arma, beleza. Mas eu acho que não vale a pena gastar. Olha isso, ó. Beleza, show de bola, galera. Enquanto tá rolando aí, eu vou fazer o seguinte, agora eu vou partir com tudo pra pedreira nível 3 e aí nós vamos que vamos junto. Olha isso, galera, vamos acelerar aqui, vamos começar a nossa farmada aí, deixa eu abaixar o som aqui pra não ficar zoado, beleza, vamos começar a farmar tudo aí, vamos ver, tomara que não venha o Big One aqui, pô, meu Deus do céu, ele é carne de pescoço, vamos ver aqui, ó, tô bem equipado aqui, não tô bem equipado, esqueci a porcaria da comida, galera. Esqueci a porcaria da comida. Vamos invadir com o que nós temos aqui, vamos ver se a gente consegue uma parada louca aí, galera, vamos lá, vamos lá. Vamos entrar aí, pouca comida, a gente tem que se ligar nas frutas, galera, a gente tem que se ligar naquelas frutinhas ali, porque a comida aqui é essencial, então a gente vai tentar se manter com as frutas e aqueles 7 pratinhos de cenoura. Já veio o palhaço ali com tudo, ó, uma, duas, vamos lá, meteu, já deu outra parada na gente, cara, impressionante isso. Vamos ver, ele tem um reloginho aqui, vamos pegar um reloginho ali, beleza, tomara que não venha aquele big, né, é o nosso pesadelo. Vamos devagarinho aqui, vamos pegar outra frutinha aqui, ó. Show, vamos no sapatinho aqui, ó. Vamos pela beirada, né? Tem gente que falou que se você ficar pela beirada, não tem gente, sempre vem o big, né? Mas vamos lá, vamos na meiuca ali, ó, tá vendo? Já veio um cachorro raivoso aí, ó. Que isso, esse aqui a gente tem que tirar bastante. Vamos voltar aqui, galera, vamos voltar aqui pra gente comer logo essa parada aqui, ó. Vou 98 de vida, beleza, show. É, galera, vamos tentar matar os zumbis, pegar as frutas aqui nas beiradas aqui, que vai ajudar bastante a gente. Beleza, ó, outra paradinha de fruta aí. Vamos lotar essa parada de fruta aí, que a gente tá com 7 só de... Ó, já veio ele aí, ó. Uma, duas, já mete o pé. Ah, errei, galera, errei aqui, ó. Erro meu. Infelizmente tomei outra parada ali. Se sujar a gente, vai ser carne de pescoço. Vamos lá, ele... Ah lá, tá travando aqui, galera. Tá travando o jogo depois que teve essa atualização aí. Tá começando a dar umas travadinhas aqui. Mas vamos que vamos, galera. Vamos que... Aqui a gente é insano, né? Nossa arma aqui bate muito do forte, bate doído no zumbi. Beleza, olha isso, ó. Veio lá, tentou cuspir na gente, cuspiu. Tá maneiro, mete o pé. Pega logo esse aqui, ó. Show. E vou ter que tomar um banho já, hein, galera. Vou ter que tomar um banho já, beleza. Já foi de ralo, não veio nada pra gente aqui, ó. Vamos vir aqui no canto aqui, vamos logo comer essa fruta aqui, ó, galera. Pra ficar bonito na fita. Isso aí, tô indo bem aqui. Vem outro zumbi, ó.
Beleza, show. Ih, moleque. Rapaz, cadê esse outro aqui? Já sujou a gente, já estragou a gente todinho, cara. Já estragou a gente todinho aqui, ó. Já veio o gordão, ó. Já veio o gordão, então vamos cair na porrada com o gordão aqui, ó. Vamos controlar a nossa comida ali, pra gente não dar mole, beleza? Vamos lá, sapeca ele logo aí, ó. Ih, rapaz. Tá vindo todo mundo de uma vez. Ih, tirou 10 de vida nossa. Mais uma porrada ali, a gente mata ele. Entendeu? O dano da nossa paradinha aqui não é muito alto, né? Não é muito alto. Vamos lá. Não pode ter que ficar esperto aqui com o menu aqui, cara. É complicado. Pegar um pendrivezinho aí, beleza, show. Vamos ver o que tem nesse outro aqui, ó. Tem corda. Vamos pegar a corda aqui. Que corda ajuda já. Já tô todo fedorento, galera. Já tô todo fedorento. Ó, veio outro grandão aqui. Vamos sapecar logo ele ali, ó. E tomara que não venha ninguém. Se não vier ninguém, de boa, cara. Se não vier ninguém, de boa. Beleza, show. Ele tá tirando só 3 de vida da gente, ó. Ó, veio o camarada ali, ó. Vamos botar aqui no automático aqui. Vamos comer na parada ali. Show. Beleza. Explode aí o... Pô, não morre não, cara? Não morre não? Agora ele morreu. Agora ele morreu. Morreu os dois aqui, ó. Show. Vamos comer a fruta aqui, cara. Vamos comer a fruta aqui. Já ficamos no... Na pindaíba aqui, cara. Já ficamos na pindaíba. Vamos pegar... Opa, tem uma parada de comida ali. Gostei. Tem uma parada de comida ali. Beleza. Deixa eu ver o que tem aqui, galera. De comida aqui, ó. Tem um equipamentozinho ali. Tem uma paradazinha ali de comida ali. Se a gente precisar, a gente tá bem na fita, valeu? Então vamos lá, vamos lá, vamos com tudo aqui. Depois a gente vai pegando... Pegar uma fruta, a fruta a gente precisa demais, ó. Tá vindo outro verdinho, ó. Beleza, show. Já vamos sapecar logo aqui, ó. Pronto, não deixa nem ele... Não deixa nem ele respirar. Já vamos chamar logo essa parada aqui. É o de 80 aqui, de 80 é molezinha, mas tá vindo um grandão lá, ó. Tá vindo um gordão lá, beleza. Isso aí, ó. Ah, moleque, agora foi bonito. Ih, eles começam a pelar, né? Quando eles veem que tá no difícil... Quando tá sinistro pro lado deles, ó. Beleza, rapidão. Beleza, show. Já caiu na nossa frente aqui. Não veio nada de bom, galera. Nada de bom. Nosso equipamento já tá surrado. Ah, não. Tá surrado, não. Equipamento que tá surrado é do camarada lá. Vamos lá. Não tem telefone. Beleza. Vamos ver o que a gente vai comer aqui, galera. Vamos ver o que a gente vai comer aqui, ó. Vamos comer essa fruta aqui, ó. Vamos lá. Vamos botar 99, que a gente fica bonito na fita aqui. Aí depois é só na meiuca ali. Parece que o Big não vem. Ele vem sempre no começo aí. E depois a gente vai pegar e vamos farmando a bauxita, né, galera? Vamos farmar a bauxita aqui. E show de bola. Um cartãozinho lá. Vamos tirar essa touquinha aqui. Essa touquinha aqui não vale de nada, beleza? Vamos... A ideia, galera, é vocês irem pelo cantinho aí de boa, entendeu? Tá vendo? Vim com pouca comida e a parada tá dando, ó. Vamos pegar logo esse outro zumbi aqui, ó. Beleza. A gente atrai eles pro cantinho aí. Qualquer coisa se der ruim, galera, a gente pega e... Mete o pé, né, ó. Tem um grandalhão lá, ó. Vem pra cá que aqui não tem pedra. E a gente já cai na porrada com ele aqui, ó. Beleza, show. Vamos lá, ó. Já veio... Isso aí, ó. É, moleque. Já tá cuspindo as paradas aqui. Beleza, show. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Botar no automático aqui pra gente se alimentar ali. Quebrou a parada aqui, galera. Quebrou. E ele corre bem, né? Ele corre bem. Vamos meter o pé aqui em cima aqui, ó. Quando pegar a distânciazinha, eu vou trocar a arma. Beleza, vou trocar logo essa... Botar logo esse porretão aqui, ó. Toma. Arranca coração. Beleza, já era, já foi. Vamos lá, pega aí, beleza. O ruim é que aquela arma ali vai embora rapidinho, né? Aqui também é complicado, né? Complicado. Galera fica falando que eu fico deixando passar as paradas, galera. Eu deixo passar de propósito mesmo, tá? Pra depois eu vim coletando as paradas todinha aí, beleza? Vamos lá, vamos ver se eu consigo... No vídeo de... Tá mais uma só. Não, tem que dar duas nele, mano. Esse lobo mal aqui é sinistro. Vamos comer a carne dele? Vamos comer a carne dele. Frutinha, beleza. Show. Tão bonito, hein, galera? Tão bonito. Vamos lá, vamos ver se eu consigo pegar ao menos 5 bauxitas aqui. Beleza. Ah, toma. Mais uma, show. Caraca, joga longe, né, galera? Joga longe mesmo. Tem a... Requer picareta, então por que acendeu ali? Vamos lá, vamos pegar esse outro zumbi aqui, ó. Duas porradas nele a gente já destrói, né, galera? Já destrói. E nisso a gente vai subir no XP. Vamos pegar a fruta, que é top. Outra fruta ali. Vamos ver o que vem aqui pra gente aqui. Vem um zumbi verdinho aqui. Duas porradas nele já era, partindo no meio. Caraca, olha isso. Partir no meio, galera. Vai vir um grandão ali. Vai vir um grandão aqui. A gente rebenta ele também, galera. Rebenta. E vamos abrir as caixas junto aqui, galera. Vamos abrir as caixas juntinho aqui. Beleza, show. Mais duas. Ih, ela pensei que ele tinha morrido, galera. Ele me trollou aqui, bonito. Vamos comer essa parada aqui. Beleza, completou 100%. Show. Cartãozinho B pra gente, ó, galera. Cartãozinho B. Vou tirar essa lança aqui. A lança só foi pra gente fazer um testezinho. Vamos abrir esse... Essa malinha aí, ó, tá vindo grandão lá, ó. Tá vindo grandão. Tomara que não venha outros ali, ó, galera. É, moleque. Tem muito zumbi pra gente matar aqui, hein, galera. Tem muito zumbi. Quase que ele pega a gente. Não pegou, beleza. Caiu aqui na nossa frente. Cartãozinho R, galera. Cartãozinho R, show. Olha isso. Tá lotado as paradas aqui.
Vou fazer o seguinte, vou matar logo aquele zumbi ali. Vamos matar logo esse zumbi, a gente poder pegar as paradas ali de boa ali, na tranquilidade. Beleza, vamos ver o que tem aqui pra gente aqui. Tem essas paradinhas ali, beleza. Vou tirar essa bota. Vou tirar a calça. Vou comer uma fruta aqui. Vamos comer aqui, que aqui a gente vê a parada que enche ali. Isso aí, tá bonito, hein? Tá bonito. Vamos ver aqui um gordão aqui que tem pra gente aqui. O gordão tem um cartão R, a gente pega aqui, pega esse couro aqui. Essa parada aqui é top, a gente vai precisar. Com certeza a gente precisa pra fazer nossas armaduras, né? Olha esse cupom. Beleza, tem água, vamos beber água aqui. Show de bola. Tem o cupomzão aqui, vamos pegar o cupom. Comida, vamos deixar o pendrive ali. Depois a gente vem fazendo essas paradas aqui. Vamos pegar logo essa outra caixa aqui, galera. Depois eu vou fazer uma limpa geral aqui e vou ver o que eu vou levar de melhor pra casa, cara. Essa parada de mochila tá fraquinha, é complicado, né, cara? A mochila tinha que vir melhor. Outra malinha aqui, beleza. Tem outro zumbi lá em cima. Vamos matar aquele zumbi lá? Vamos matar logo ele aqui ao vivo aqui, que a gente não perdoa não. Olha esse, galera. Muito fraquinho, cara. Muito fraquinho mesmo. Dá até raiva. Dá até raiva mesmo. Show. Vamos lá pegar essa... Vamos comer, pegar essa carne aqui. Galera, é o seguinte. Eu vou encerrar o vídeo por aqui, mas vocês se ligaram como é que funciona aí, ó. Tem um grandão aqui. Vamos matar ele primeiro aqui. Abominação tóxica aqui. Opa. Ah, dei mole, galera. Dei mole. Deixei ele largar o peso na gente ali, aquela magia dele. Toma. Partiu no meio. Parti na hora que ele deu o pulo, galera. Na hora que ele deu o pulo, beleza? Depois eu volto limpando as paradas aqui, ó. Vamos pegar logo esse errante aqui. Show de bola. Galera, vou encerrando o vídeo aqui. Valeu. Eu espero que vocês tenham gostado aí. Tamo junto. Abração. Fui.